Aí pessoal, agora vamos fazer uma série de equipamentos no 12 volts, ou seja, equipamento do nosso sistema 12 volts. E aqui eu vou apresentar apenas alguns equipamentos que nós utilizamos agora com células ou bateria de lítio. Observe que aqui nós temos raquetes com lítio, com bateria de celular, rádios todo com lítio, bateria de celular, até multímetro também nós usamos lítio. Luminárias todas com lítio, controle, jogos pessoal, brinquedo aqui ó. Esse aqui eu já matei a saudade bastante aqui. O que a gente comprava aqui pessoal era usado 4 pilhas, gastava muito e ficava parado esse carrinho de controle remoto. Agora não, adaptamos uma bateria de celular e tá demais. Aqui eu só não fiz ainda com relógios e calculadora, mas com relógio eu vou fazer. Talvez com a calculadora eu não faça uma adaptação para uma célula ou bateria de lítio. E aqui está o nosso lítio pessoal, nossas baterias de celular e essas de lítio. Aqui tem cerca de 80 células, cada um para mim saiu por 50 centavos, mas a quantidade de energia é enorme. E essas aqui pessoal são as pilhas químicas que estão na minha mão, estão sumindo. Não uso mais ela, não compro mais ela. E a indústria das pilhas tá desse jeito aí pessoal, que eu vou mostrar agora, olha aí. Mas é por uma boa causa, é para a preservação do nosso meio ambiente, não descartando essas baterias químicas. Então aí pessoal, e hoje nesse vídeo nós vamos falar sobre relógios de parede. Bom pessoal, hoje é sobre o relógio. Eu achei que ia ser difícil, mas até que foi fácil. Vamos ver se vai durar muito. É o seguinte pessoal, esse relógio ele funciona com uma pilhazinha dessa de 1.5 volts. Essa é a tensão de trabalho desses relógios. Como está aqui, ó. Eita. Como está aqui, pessoal, ó. Então, a primeira pergunta a se fazermos é: eu posso tirar essa pilha, substituir essa pilha por uma célula de lítio ou uma bateria de celular? Exatamente, não posso. Por quê? Porque o relógio ou os relógios vão danificar, papocar, estourar, apagar, se quebrar, se destruir. Bom, não posso, infelizmente não posso. Então nós temos que fazer algum circuitozinho para fazer essa adaptação da bateria de celular e a célula de lítio. E eu fiz vários testes, pessoal. Eu até gravei em vídeo, mas eu ia até postar, mas os vídeos ficaram muito longos, porém tinha muita informação legal. Mas eu cheguei a essa conclusão bem simples. Inclusive, eu até copiei aqui do nosso amigo Cadu, da Eletrônica de Brinquedo. Aqui é o relógio, aqui é a nossa célula de lítio, pessoal, que pode ser também a bateria 3.7. O que é que a gente faz? Aqui é a saída dos conectores do relógio, tem que ser 1.5 volts, mas a bateria é de 4.8. Temos que colocar um LEDzinho, pessoal, um LED. Agora, depende do LED. Esse LED que eu estou colocando é um LED de alto brilho, que ele funciona com 3.2 volts. Para ele trabalhar, ele tem que ter 3.2 volts, ok? Se for aqueles LED menorzinho, já é outra história. Pode ser que você bote dois LEDs, ok? Então é o seguinte: o negativo do relógio vai no negativo da bateria e o positivo da bateria está interligado em série com o LED. Observe, o mais o LED, o positivo da bateria no mais o LED. Você tem que entender a polarização do LED. O mais sempre é esse menorzinho aqui. O menos é o chanfro maior, que está ligado no positivo do relógio. Então ele funciona. Vocês vão ver, pessoal, como ele baixa mesmo a tensão, esse LED.
Agora ele fica piscando, que isso não é um problema, né? O nosso amigo Cadu disse que era um problema, mas eu creio que ele fez isso só mesmo para fazer um outro circuito chamado divisor de tensão, que ele fez e deu certo também. Mas o LED piscar não é um problema, é só esconder e pronto. Vamos ver aqui, pessoal, o nosso relógio. Pessoal, e vamos trabalhar com esse relógio aqui, ok? Então já fiz a conexão aqui, ó. Aqui tem um suporte que eu ensino a fazer esse suporte para a célula de LED, pessoal. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, nos comentários. E ficou o seguinte: o menos do suporte no menos do relógio. O mais do suporte vai direto conexão com o LED em série, que conecta na conexão do relógio. Eu tô com a célula de LED, pessoal, e vou ligar agora. Se eu ligasse direto aqui, adeus relógio, ia ser o maior estouro aqui, ele ia acelerar e ia queimar depois. Então, quando eu conectar aqui, pessoal, o LED vai começar a piscar e o relógio vai funcionar. Mas primeiramente vamos ver a tensão aqui, pessoal, da célula de lítio. Observe quanto é que ela está. 4.07. Observou? Uma voltagem boa, ela está bem carregada. Agora eu vou colocar esses 4.7 aqui. E o LED vai piscar. Vamos lá. Observe, pessoal. Ó, o LED está piscando. Ou seja, está passando corrente e o relógio está funcionando. Agora, pessoal, vamos medir aqui a tensão que está no relógio. Vamos virar aqui. Vocês viram que a tensão na bateria está 4.07. E no relógio? Vamos virar aqui. No relógio, pessoal, a tensão, observe, um ponto, vai variando, 1.7, 1.73, 1.67, é uma tensão boa, é como se uma pilha tivesse muito carregada, uma pilha de 1.5 volts. Então ele trabalha bem, pessoal, nessa tensão. Agora, esse circuitozinho aqui vai depender de muita coisa. Depende se a bateria está carregada ou não. Depende do trabalho de um LED. Esse LED, como falei, trabalha com 3.2 volts, mais ou menos. Então, ele trabalha bem. É um LED de alto brilho. Então, é o seguinte. Eu vou fazer esses testes, pessoal. Aqui foi o primeiro teste que eu fiz. Vou deixar ele trabalhar aqui. E vamos ver se ele realmente vai durar. E quanto tempo vai durar essa célula. E tá aí, pessoal, o nosso relógio. Observe aí. É claro que esse LED aí, pessoal, eu tô colocando aqui só pra gente ver, né? Porque isso aí, nós temos que esconder esse LED. Mas isso aí é o de menos. Aqui é só pra gente fazer a demonstração aqui e ver ele piscando. Agora vamos fazer os testes, pessoal, na prática e na durabilidade. Ou seja, em quanto tempo isso aí vai funcionar e se vai realmente funcionar de forma correta, ok, pessoal? Vou deixar nos comentários aí. Saber o resultado final deste dispositivo aí que nós fizemos para adaptação nesse relógio. Tá aí, pessoal, se você gostou do vídeo, das informações, deixa logo o seu like aí e até o próximo vídeo de equipamentos no 12 volts. Valeu!